Olá, amigos. Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. O time vai jogar com três atacantes, Mauro. O que você acha deste esquema? Em qualquer esquema, não só no 4-3-3, Milton, é fundamental a presença dos jogadores do meio campo. E muitas vezes tem que ser todo campistas. Com a bola tem que criar como meias, até finalizar como atacantes. E todos sem a bola, não só os meio campistas, tem que ajudar na marcação, no cerco, fazer pelo menos uma paredinha, fazer uma sombra. Bola no gramado. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Se movimenta muito bem, tem técnica para sair da área e lá dentro, mesmo baixinho, faz gol de tudo quanto é jeito. Esse cara parece um desenho animado. E é ele, Sérgio Agüero. Sim, sim. Difícil não pensar nele, né? Tenho certeza que ele vai chamar a responsabilidade. Bom, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Agora é com o Fegoli. Ele tem espaço para a jogada. Saltou e tocou de cabeça. Cárdenas. Abriu o jogo lá na direita. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Ninguém segura, onde é que... Agüero! Entrou, é gol! Está aberto o placar. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. Né? Começaram muito bem hoje. Emerson... mandou para a zona de perigo. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. A equipe ganha o lateral. Aí foi falta.
Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Cárdenas tentou a metida de bola. Essa aí vai para dentro da área. Ele mandou a bola para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Uma boa chance por ali. Vai marcar! Recebeu a bola sem marcação. A China está achando uma brecha ali do lado esquerdo do adversário e está aproveitando muito bem esse espaço. Ele abre o seu time, dá amplitude, esgarça a defesa do adversário. Numa hora dessa, um cruzamento pode dar certo. Como dizia o velho e brilhante narrador, é bom a defesa pôr as barbas de molho com as jogadas pelas pontas. E ele consegue o desarme. Arremesso lateral. Chegou bem, recuperou a bola. Lançamento por entre a defesa. A virada de jogo. E ele fez mais um desarme. Bola enfiada pelo meio da defesa. É isso. A batida! Pra fora, mas foi por pouco. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Cobrança feita na direção da segunda trave. Ele chega para fazer o corte. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Carrinho limpo na bola. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Bola enfiada entre a marcação. E o juiz marca a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Bomba, atenção! Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Mandou ali pro meio da confusão. A posição é muito boa. Olha o cruzamento. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. Vai começar outra vez. A Espanha tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo. A ideia é que não vai dar certo mesmo. Passou pela defesa. A batida! Defesa fantástica! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Aí ele pensou, vou botar o cara para correr.
Vem o passe. Messi. Roubou a bola. Jogou a bola lá pra frente. Pode chamar de antijogo, catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que está funcionando direitinho em qualquer língua. Ele continua. A falta está marcada. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Que lugar de perder a bola. Deixa. Vem a batida. Gol! Que tapa maravilhoso. A curva que a bola fez para dentro foi a cereja do bolo. Olha, o chute foi lindo. O gol foi lindo. Tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda. Como bate bem na bola esse cara. Gol de empate e eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Agüero falou assim: Nimin aqui, ó, Nimin. Agora é com o Fegoli. Vai tentar chegar à linha de fundo. A metida de bola. Está em boa posição. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Chutão para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Recebe Agüero. Que maravilha! O chute! E fez outra defesa. Está bem o goleiro. Agüero. Henriquez. Ganhou a disputa de bola com autoridade. Tentou o passe. Dominou a bola. Pode cruzar. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Chutou! Perdeu! Que fase a dele, hein? O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance pra ele perder. Procurou alguém ali na frente. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Tem aí uma bela chance pro cruzamento. É falta nele. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem sabendo a menos, tá perdendo muita chance de gol. Quarenta minutos do segundo tempo. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento ali. Metida de bola. Vai meter pro gol? Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Chegou pesado e fez falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. A China vai com tudo pra cima. Pode ser a última chance. Danilo Pereira. Apareceu bem na hora. A batida! Essa aí passou muito perto, mas não o suficiente. E o
o árbitro apita o final da partida. É, quando ninguém quer ganhar, o resultado é o quê? Empate. Embora os dois merecessem mesmo para a derrota. Está encerrada a partida e com este resultado, prorrogação. Rola a bola. Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Ele fez a falta. O juiz está certo. Jogou na frente para ver o que dá. Agüero. Isso aí é falta e o juiz confirma. Opa, amarelou para ele. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Chegou a hora da substituição. O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Vem o tiro. Que chance era para ter aproveitado. Subiu alto e tocou de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Meteu a bola para frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Abriu o jogo pela esquerda. Rodrigo Caio. E a bola chegou nele. Cárdenas fez o lançamento para frente. A metida de bola pela direita. E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. As duas equipes ainda têm pernas. Quem tiver um pouquinho mais de coração pode definir a parada. Eu tô morto de pensar. Esses são verdadeiros heróis que estão em campo. E vamos para a última oportunidade. Depois de 105 minutos, já não se tem energia. Mas esperança é a última que morre. Muita emoção até agora. Emendou! Colocar o time na frente. Ele é muito oportunista. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. E eles estão ganhando por um gol. O time mereceu essa vantagem, só não pode deixar de jogar agora. Por que esse passe cumprido que ele fez, hein? Está armado o contra-ataque. Ele tem, olha a chance. Gol! Agora o time está na frente. Falta um pouquinho para acabar. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho.
Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sol. 3 gols para ele hoje. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele. Ronda! Mandou na trave! Arriscou, olha a chance! O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Apesar de todo o esforço.